O Terranus nebe apresenta osi UNICEF e Timor Leste, la porcento san un residen tinang lima to tinang san residengetu, envolve iha atividade ekonomika no la porcento hatnur residiwalu, mak ha nones sidade esensial seluk la sufisiente basira. No cuase porcento de turunresin rua osi feito, no porcento de turunresin que tu osi mame, macateten, sirajetan abuso físico no sexual vai engira silabarik. li lihusi seminário protestam balabarik. No jovens osi perigo deve realizar osi parlamento nacional, Unicef, osu governo no parlamento nacional atuafati ação urgente no cria lei hori protesta balabarik sira osi violência, abuso, exploração no negligência. There are many children like Maria in our country. children make up 43% of the population it is the responsibility of all of us to make sure that children are protected against violence abuse exploitation and neglect seven urgent actions are needed to change the lives of children like marias first and as his excellency the vice prime minister mentioned the finalization and implementation of the interministerial early childhood development policy This policy was first drafted in 2017, but remains a draft. Hatam para komendasang UNICEF nian Presiden di Parlamento Nasional Maria Fernanda Lai Hateten atau aprova sirne persija hari realida di Morris nune lei ne bele apar ho situasang real Timor Leste nian. Oh no ing hande sana saung ne foing heta independensia ita tete dem 20 anos ona mas 20 anos lato pre ita e kapasidade atu produs lei de acordo com a necessidade. Dala Roma, ita, láis, mas ita ia problemas. Ia, por exemplo, o governo prepara a legislação, o parlamento aprova a legislação não é? Não é? apoio sira de mas é? Tem que, uh, de acordo com a necessidade. Não é problema se bem também a lei, lei proteção da criança aprova-se na Itinanda, né? mas o insânia é decreto-lei será lei que conserva, a lei que conserva, a lei de adoção. Não é importante. A Constituição retém o artigo São Recivalo, a linha Ideateten, a lei de proteção especial para a si família, comunidade no Estado, a lei de proteção especial para a comunidade no Estado, a discriminação, violência, opressão, abuso sexual no exploração. Romualdo Neves, Rafael da Costa, Ziemen.